6 horas da tarde. Sol deitado no horizonte e um uivo arrepiou a espinha de todo mundo na roça. Não era uivo de cachorro, não. Era um som grave, comprido, que parecia vir do fundo da terra e trazia um cheiro de mato molhado e bicho morto. Isso não é história inventada, não, vice? O que eu vou contar agora aconteceu de verdade. Comigo, lá nas quebradas do Goiás. Foi a noite que mudou minha vida. Que me mostrou que nem tudo que a gente chama de lenda é mentira. Se inscreve aí e ativa o sininho, porque os uivos dessa história ainda ecoam debaixo da minha janela. Eu era moleque novo, uns 15 anos, quando a coisa começou a ficar estranha lá na fazenda do meu avô, perto de Piracanjuba. Terra boa de gado e milho, abençoada pelo sol e pela chuva, mas de repente o sossego virou assombro. Primeiro foi o gado que começou a sumir. Uma vaca prenha aqui, um bezerro ali, tudo sumia sem deixar rastro. Não era só um, eram vários animais em poucos dias. Meu avô, que era um homem bruto e de pouca conversa, vivia resmungando que era ladrão de gado, que a malandragem estava solta, mas no fundo eu via a preocupação no olhar dele. Ele, que conhecia cada palmo daquelas terras como a palma da mão, parecia não entender o que estava acontecendo. Nunca tinha visto um sumiço de gado tão limpo, sem sinal de cerca arrebentada, nem rastro de pneu de caminhão, nem marca de botina na terra. Era como se o chão tivesse engolido os bichos. Depois, os cachorros. Nossos vira-latas, que eram uns valentes, viviam latindo para tudo que é sombra, para onça que passava longe, para gente estranha que chegava. Mas aí começaram a ficar acuados, escondidos debaixo da casa, com o rabo entre as pernas, tremendo. Lateavam baixo, um latido rouco, de medo, olhando para o mato como se vissem o próprio diabo. Eles que eram a nossa guarda, que nos avisavam de qualquer perigo, agora eram os primeiros a sentir o que vinha de lá de fora. E o pior, os uivos. Às vezes, no meio da noite, um uivo comprido, medonho, cortava o silêncio do cerrado, quebrando a paz. Não era som de coiote, nem de lobo-guará, que a gente até conhecia. Era um uivo que parecia humano, mas ao mesmo tempo bicho, que fazia os pelos da nunuca arrepiarem e a pele gelar. Era um som que parecia vir de dentro da gente, de um lugar escuro e primordial, cheio de uma dor e uma fúria que não eram deste mundo. O povo da vila, que sempre foi de falar boca cheia, de contar causos e fofocas na praça, começou a ficar calado. Ninguém comentava os sumiços do gado, ninguém falava dos uivos. Se tocava no assunto, a gente via um olhar distante, um arrepio que passava nos mais velhos, como se uma sombra gelada tivesse passado por eles. Era como se tivessem combinado de não dar nome à coisa, como se nomear a coisa fosse dar ainda mais força a ela. Mas o medo estava ali, no ar pesado, no cheiro de terra molhada da noite e no silêncio dos bichos que antes cantavam. Eu sentia que algo terrível estava para acontecer e ninguém tinha coragem de dizer o que ia. Minha avó, mulher de fé e reza forte, vivia acendendo vela e rezando rosários, mas nem a reza dela parecia dar conta do que estava vindo. Aquele cheiro de mato, antes tão familiar e reconfortante, agora trazia uma mistura de terra, sangue e algo estranho, quase metálico. Um cheiro de podridão que eu nunca tinha sentido antes e que grudava nas narinas e na alma. Foi numa noite de lua nova, daquelas escuras de doer a vista, que o medo chegou para ficar e fincar suas garras. A escuridão era tão densa que a gente mal enxergava as próprias mãos. Eu e meu avô tínhamos ido na beira do córrego para ver se o gado estava bebendo água direito. O silêncio era tão denso que a gente ouvia a própria respiração pesada e o bater do coração. De repente, um barulho no mato. Não era o barulho de bicho pequeno, nem de vento. Era um estrondo, como se uma árvore tivesse caído ou algo muito grande tivesse se jogado com força. E depois um mugido de boi.
Um mugido agoniado, diferente de tudo que eu já tinha escutado. Não era só dor, era desespero puro, um som que rasgava o ar e a alma. Meu avô, que nunca teve medo de nada, que enfrentava a onça no peito, agarrou minha mão com uma força que me doeu, seus dedos cravando na minha pele. "Fica quieto, moleque", ele sussurrou, a voz quase sumindo, rouca de pavor, os olhos fixos na escuridão impenetrável do mato. A gente esperou, encolhidos, respirando com dificuldade, sentindo o suor frio escorrer pela testa e pelas costas. O mugido parou de repente, como se tivesse sido cortado no meio, abafado por algo. E aí, o silêncio. Um silêncio pesado que parecia engolir todo o som da noite, até o pio dos grilos e o coachar dos sapos. Depois de um tempo que pareceu uma eternidade, meu avô, com a mão ainda tremendo, acendeu a lamparina e fomos checar, os passos lentos e incertos. A cena que a gente viu, nem em pesadelo eu tinha visto igual. Um dos nossos bois mais fortes, um touro grande e bravo, estava ali, estraçalhado, com as tripas para fora e um buraco enorme no pescoço, como se algo tivesse arrancado um pedaço dele com uma força descomunal. Não era mordida de onça, não era ataque de jaguatirica, bichos que a gente conhecia. Era uma violência que parecia vir de algo muito maior, muito mais forte, com uma fúria que só um demônio podia ter. As pegadas. No barro mole da beira do córrego, havia pegadas enormes, maiores que a mão de um homem adulto, com garras compridas e pontudas marcadas na lama. Aquilo não era bicho do mato que a gente conhecia, não. Aquilo era outra coisa. Um monstro. Meu avô olhou para mim, os olhos arregalados de pavor. E eu vi o medo de verdade ali. O medo que eu nunca tinha visto nele. Ele, que nunca se abalava, que era firme como um carvalho, estava tremendo que nem vara verde, a lamparina tremelicando na mão dele, jogando sombras dançantes e assustadoras ao nosso redor. E no ar, o mesmo cheiro nauseante que eu tinha sentido antes, agora mais forte, misturado com o cheiro de sangue fresco e terra revolvida. Parecia que o ar ao redor do boi morto estava pesado, vibrando com uma energia maligna. Foi ali que eu soube que aquilo não era só lenda, era real. E estava perto, muito perto. E a gente não tinha para onde correr. A noite que se seguiu foi a mais longa da minha vida. Depois de ver o que eu vi, não tinha como fechar os olhos. Cada sombra na parede parecia um bicho. A gente se trancou na casa. Meu avô com a espingarda na mão, carregada com bala de prata que ele guardava sabe-se lá para quê. E eu com um terço que minha avó me deu, apertando as contas até os dedos doerem. As tábuas da casa pareciam finas demais para o que estava lá fora. Um escudo frágil contra o desconhecido. O silêncio lá fora era de matar. Um silêncio que parecia esperar o momento certo para explodir em terror. Um prenúncio do que viria. Aí começou. Um rosnado baixo que vinha de longe, do meio do mato. Um som gutural que fez meus ossos gelarem e meu estômago revirar. Depois, um uivo. Não era um uivo comum. Era um uivo que não era só um som. Era um lamento, um aviso, uma promessa de terror. Um grito primal que vinha das profundezas da terra e da alma. Os cachorros da vizinhança, que antes estavam acuados, agora latiam sem parar. Um latido desesperado, de puro pavor, como se estivessem avisando o mundo sobre a coisa que se aproximava sem que ninguém pudesse ouvi-los. O cheiro, um cheiro de carne podre, de suor, de bicho selvagem, de algo putrefato e maligno, invadiu a casa, mesmo com as janelas fechadas. Parecia que a criatura estava farejando a gente, bem ali, na porta, sentindo o calor dos nossos corpos assustados, o medo exalando da nossa pele. De repente, um barulho na varanda. Um estrondo forte, como se algo pesado tivesse pulado na madeira, fazendo a casa inteira tremer e o pó cair do teto.
Depois, passos, pesados, arrastados, andando de um lado para o outro, arranhando o assoalho, como se a criatura tivesse nos cercando, testando as defesas, procurando um ponto fraco. A gente se encolheu no canto da sala, rezando baixo, cada um com seus próprios pensamentos de horror, imaginando o que estaria do lado de fora. Através das frestas da madeira eu podia jurar que vi olhos, 2 pontos vermelhos, brilhando como brasas no inferno, se movendo lentos, observando, quase zombando da nossa fragilidade, da nossa impotência. E o mato lá fora, ele parecia respirar. O vento soprava um cheiro pesado e úmido, e as árvores balançavam como se estivessem vivas, se contorcendo, fazendo sombras bensar na parede e assumirem formas monstruosas. Meu avô, que sempre me contava as histórias de quando ele era criança, me tinha falado de um caos antigo, de um homem que se transformava em lobo nas noites de lua cheia por causa de uma maldição antiga que pesava sobre a família. Ele nunca deu muita importância para isso, mas agora eu via o mesmo pavor nos olhos dele, uma confirmação silenciosa, sem palavras. Ele só repetia: "Não é lenda, João, não é lenda." Naquela noite, o mato respirava, e eu jurei que podia sentir o hálito da besta nas rachaduras da parede, um hálito quente e pútrido. No dia seguinte, com o sol a pino, ainda com os rastros da noite de terror na alma, meu avô me levou na casa de Dona Cotinha, uma parteira antiga da região, mais velha que a serra, com a sabedoria dos séculos gravada no rosto. Ela era conhecida por saber de tudo o que acontecia, de gente e de assombração, uma memória viva daquelas terras e de seus segredos mais profundos. Chegando lá, meu avô não enrolou. A voz grave e cansada contou o que tinha acontecido com o boi e o que a gente ouviu e sentiu na noite anterior, sem esconder um detalhe sequer. Dona Cotinha, com a pele enrugada como pergaminho antigo e os olhos que pareciam ver a alma da gente, soltou um longo suspiro e acendeu o cachimbo dela, um cachimbo de barro com um cheiro adocicado de fumo de rolo. A fumaça subiu, densa, e se misturou com um cheiro de mato seco e ervas que pairava na casa dela. "João", ela começou, a voz rouca, quase um sussurro, mas que ecoava na nossa cabeça. "Essa terra tem história, histórias que o povo de hoje finge que não sabe, que tenta esquecer, mas que correm no sangue da gente antiga, nas veias de quem nasceu e cresceu aqui." Ela me contou de um fazendeiro, no tempo dos meus bisavós, que tinha feito um pacto com uma entidade de tempos imemoriais para ter as melhores colheitas e o gado mais farto, para que sua riqueza crescesse sem limites. Em troca, a cada lua cheia, um sacrifício, uma vida. E quando ele tentou quebrar o pacto, quando a culpa o consumiu e ele se recusou a pagar o preço, a maldição caiu sobre a família dele, sobre a sua descendência. Um filho, o primogênito, nasceria com a semente da fera, condenado a se transformar em lobo nas noites de lua cheia, sedento por sangue, uma criatura de fúria incontrolável. Ela disse que o lobisomem que assombrava a fazenda era descendente direto desse fazendeiro, o resultado de gerações de uma linhagem amaldiçoada, e que a maldição tinha se espalhado pela terra, pelo gado, pelos rios que passavam por ali. Era um fardo que ninguém queria carregar, um segredo que matava mais que a fome, mais que a doença, porque matava a paz e a esperança. Os sumiços, os uivos, o medo do povo, a calada que o pessoal fazia, tudo fazia sentido agora. Não era só um bicho aleatório, era a punição por um pecado antigo, uma dívida de sangue que nunca foi paga, ecoando através das gerações, exigindo seu preço. Ela me olhou nos olhos, com uma profundidade que me fez tremer, como se ela pudesse ver a maldição se aproximando de mim também, e disse com a voz grave e final:
Tem sangue demais nessa terra para esse bicho ir embora. Uma sentença, uma verdade nua e crua que penetrou na minha alma. Depois da conversa com Dona Cotinha, eu me senti pequeno, impotente, como um grão de areia varrido pelo vento. Como é que a gente luta contra uma maldição de família, um pacto antigo, algo tão intrínseco à própria terra? A ideia de enfrentar aquilo, um bicho que era gente e demônio ao mesmo tempo, um ser de lenda que se materializava na nossa frente, me dava um arrepio que ia da ponta do pé até os fios de cabelo. Mas meu avô, mesmo com o pavor nos olhos, me disse que a gente não podia fugir. Aquela era a nossa terra, a terra dos nossos pais e avós. A gente tinha que ficar e, de alguma forma, enfrentar, mesmo que o destino fosse a morte. Passamos as noites seguintes armados, dormindo um no turno do outro, com os corações apertados no peito, cada batida uma prece. As sombras da noite pareciam mais densas, mais ameaçadoras, e cada barulho era um presságio, um aviso. Os uivos continuavam, cada vez mais próximos, mais desesperados, como se a criatura soubesse que estávamos ali, esperando por ela, sentindo nosso medo. Sentíamos a presença dele rondando a casa, farejando, quase conseguindo ouvir a respiração pesada do lado de fora, a respiração de um monstro. Numa noite de lua cheia, a gente ouviu o arranhar na porta da frente, um som que raspava os nervos, um som de garras na madeira. Meu avô segurou a espingarda com força, as mãos suadas, os nós dos dedos brancos, e eu, um facão, os nós dos dedos brancos de tanto apertar o cabo. O cheiro de bicho e podre invadiu a casa com uma força nauseante, quase insuportável, misturado com um cheiro forte de enxofre. A porta de madeira gemeu, se retorceu e um par de olhos vermelhos surgiu na fresta, brilhando como brasas no inferno, fixos em nós. Não era só medo que eu sentia, era uma raiva, uma indignação, por aquela coisa estar nos roubando a paz, a vida, a sanidade. Meu avô, com um grito que parecia vir do fundo da alma, disparou. O tiro ecoou na noite, estourando o silêncio, um trovão que quebrou o feitiço. E ouvimos um uivo de dor, misturado com um rosnado furioso, um som que me persegue até hoje em meus nesadelos. Depois, um barulho de passos pesados se afastando no mato, rápido, desesperado, o som de galhos quebrando e folhas secas sendo amassadas. Não sei se o tiro acertou, se só assustou, se fez um arranhão naquela pele demoníaca, mas ele foi embora. Desde aquele dia, os ataques diminuíram, mas não sumiram de vez. O gado ainda some de vez em quando, e os uivos, os uivos, eles ainda ecoam na minha memória em cada noite de lua cheia, me lembrando do que vi e do que ainda pode estar por aí, à espreita. Eu não moro mais lá, não. Vim para a cidade, para longe, tentar esquecer, tentar viver uma vida normal, sem o peso daquele medo. Mas até hoje, em toda noite de lua cheia, o som dos cachorros latindo ao longe e o cheiro de terra molhada e mato podre me fazem suar frio, me lembrando do que vi e do que perdi. Eu corri, mas até hoje eu ainda escuto os uivos no escuro. Nunca mais fui o mesmo e, às vezes, me pergunto, será que eu também fui marcado por aquela maldição?